Tamo junto, pessoal, ligado no Agro Nosso. Colhemos, lavamos e agora o seu Ailton está encaixotando os rabanetes dele desse trabalho que foi feito nesse sábado, aqui na horta do seu Ailton. Quero fazer um convite para vocês. Se não for inscrito no nosso canal, se inscreva, siga nossas redes sociais, arroba o Agro Nosso e acompanha com nós esse trabalho de sábado nosso aqui. Bom dia, seu Ailton. Bom dia, Marcos. E essa técnica aí de desfiar a embira? É, rasgando a embira, né, pra amarrar o rabanete, né? Ah, ele pisa ali no pé da embira, né? É. E vai... Tem um vídeo meu, a primeira vez que eu rasguei uma embira assim, mas foi uma dificuldade. É. E aí eu vejo o senhor fazendo assim, a tranquilidade tão fácil, né? É. Como é que eu não sabe? Apesar que até hoje eu não sei fazer desse jeito, né, mas... É uma técnica, eu já desfiou uma aqui, fiquei vendo, falei, nossa, eu tenho que gravar isso aqui daí. Aqui rasgar embira é a mesma coisa que quem digita computador. É, né? Tá olhando na cara da gente, digitando lá, não, digita tem um pessoal certinho, que, né? Que fica lendo e escrevendo, fala, gente do céu. Já tem decor já onde vai apertar o dedo, o né? O teclado, né? É verdade. Tá certo. Seu Ailton, esse rabanete aqui é aquele, o headcast ainda, né? É, aqui do lado do carrinho. Isso. E esse aqui é o Recife. E esse é o Recife? É. Tá. Esse rabanete lá da terra da minha esposa, lá do Pernambuco. Ah, lá de Pernambuco? É, ela é de lá. É, de Pernambuco, né? Da capital do Pernambuco. Isso. Ah, tá certo. E tem bastante ainda, né, seu Ailton? Rende o rabanete, né? Rende, ó, esse rabanete, você vê que é 6 canteiros. Semana passada tirei 22 e essa semana já tá quase chegando às 22 de novo. Acredito que vai dar umas 40 dúzias de rabanete nesses 6 canteiros. 6 canteiros, 40 dúzias de rabanete? 40 dúzias. Olha, bastante rabanete. Pra você ver como a gente tava conversando sobre as outras coisas que a gente planta, o rabanete é coisa que dá um pouquinho mais de lucro, né? É. Entendeu? 40 dúzias de rabanete a R$20 já dá R$800. Quer dizer, qualquer coisa que você fazer mais já dá um salário de uma pessoa, né? Dá um salário, exatamente. É. Hoje vai colher quantos, seu Ailton? Hoje eu não tenho muito, não. Eu tenho 3 dúzias pro Cristiano Yamaki. É um freguês lá de Hiperlândia. Hiperlândia? Hiperlândia fica ali do lado de Suzano. Ah, legal. Entendeu? Eu vou tirar 3 dúzias para ele. Vou tirar aqui algumas dúzias aqui, que deve dar umas 2, 3 dúzias a mais. Total todo, umas 7 dúzias hoje. Umas 7 dúzias de rabanete hoje. É. Tá bom. Vamos acompanhar o trabalho do seu Ailton nessa manhã de sábado aqui na roça dele. Então vamos começar pelo Recife, né? O Recife. Que é o rabanete. Eu já vou fazer um maço para você ver que ele cresceu bem mais. Ó. Cresceu bem mais. Dá para ver de longe. Olha o tamanho dele. Rapaz. Tá vendo? E seu Ailton, só pro pessoal saber, eu sei que o senhor não passou nada de adubo, nada, nem... Não. Nem regou daquele dia para cá. Não, regar é umas 2, 3 vezes, mas é com a chuva, né? Mais com a chuva. Com a chuva. A chuva, o orvalho também, que aqui tem muito na noite, né? Pra dizer a verdade, esse rabanete, Marcos, não passei veneno nele nenhuma vez. Nenhuma vez? Nenhuma vez. Oi. Porque ele não precisa de usar assim, só mesmo é tomar cuidado com os pombos, né? A hora que tá semeando, pra não comer a semente, né? Mas tirando disso aí, ó. Não, olha que rabanete não usei nada, só o cal mesmo. Tá certo, senhor. Entendeu? Seu Ailton, do plantio até a hora que o senhor está colhendo agora, o senhor aplicou mais algum cal ou só aplicou o cal na hora de plantar? Só na planta. Só na planta, depois na o senhor planta. Não aplicou mais? Não, mais nada. Tá certo. Mais nada. E aqui também a mulher passou enxadinha só uma vez. Uma vez só? Nunca tem mata nenhuma vez aqui. Olha. Bom. Deixa eu terminar esse maço, que você já viu o tamanho. 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Você vê que eu tinha falado para você que eu ponhava mais ou menos uns 14 até 15. Agora que ele formou mais, você vê, tá com 12 aqui nesse maço. E tá grande, ficou um tá maço vendo? Grande, né? Ficou bonito. Tá certo, senhor. Eu já tenho sim já a sequência desse rabanete, que ele vai terminar, mas já tem uma remessa que já vai entrar já semana que vem. Tá, o senhor tipo
Escalonou, né, senhor? Pra não faltar. Escalonado assim, pra não. Os freguês não ficar em falta, né? Então, toda semana eu planto. Tá certo, senhor. Entendeu? E vai continuar assim por sempre, né, senhor? Porque o senhor tem bastante cliente com rabanete, né? Que compra. Não, tem um pessoal que pega e eles reclamam, falam assim: ah, por que você não planta essa sequência pra gente sempre ter o rabanete? E então eu falei assim: não, eu vou dar um jeito de sempre reservar aí uns 4, 5 canteirinhos pra estar sempre plantando, né? Tá certo. E deu certo agora que eu já tenho uma remessa que semana que vem já sai. Essa semana que nós tá terminando hoje, sábado, já semeei 6 canteiros de novo. Olha, bom. Já tem 3 que já tá nascidinho. Ah, e esse daqui, pelo jeito, até termina hoje não, né? Mas. Não, esse aqui acho que vai capaz de sobrar um pouco ainda. Sobra um pouco ainda, sobra, né? Olha. Sobra um pouco ainda. E agora o senhor vai plantar sempre só o Recife ou não? Vai continuar com o Redcast também? O outro também é bom, né? Ah. Eu sempre planto, quando não tem muito semente do outro, eu vou dividindo, planto um pouquinho de cada. Tá certo. Entendeu? Mas eu gostei desse mais pelo tamanho da folha. Ele tem, você vê, ele tem mais... É, tem volume, né? É. Porque os freguês usam muita folha assim pra arremassar, fazer os maços, uhum, né? E quando a folha é muito curtinha... É... Às vezes não dá, né, senhor? É. Aí você perde a folha. Dá, mas já tem menos lugar onde você pegar, né? Pegar, tá certo. É. Se você apanhar um assim, você nem não conta. Você pode contar mais ou menos 12. Tá bom. Uns 12. Tá bom. Dá uma mão pro seu Ailton aqui. Relembrar minha época de roceiro. Então, o Marcos já é da roça já. Já. Aqui ele tanto faz a filmagem como ele também ajuda a gente a colher. Tá certo. Esse aqui é amigão mesmo. Né, Marcos? É. Eu cheguei bem cedo aqui e falei, não, vou lá. 9 horas tem que ir numa reunião da minha mãe. É, da sua filha? É. Na verdade não é nem uma reunião, é uma apresentação dela lá. Ah, da... Oi, essa daqui eu posso mandar. Pode ser, pode um pouquinho, não tem problema. Não é, mãe. Aí o... Vai levar ela na escola. É. Ela, meu, ficou ruimzinha essa semana, só 8, 9. Quantos anos que ela tem, mãe? Ela tem 2 anos e meio. É novinha. Eu vejo que você tem prato, que você já coloca o rabanete tudo certinho, né? No máximo. Sentado, né? Você vê, ó. É. É. Então você vê que hoje em dia, filho é muito bom, viu? Mas tem que ter muito cuidado, dá muito trabalho. Dá um trabalho, gasta também. É. Também você tem que estar levando a escola, tá buscando, pode deixar sozinho, né? Não pode. Ele pode descuidar um pouquinho, né? Não tem jeito, não pode descuidar. 4, 3, 4, 2. Olha o tamanho que ficou esse maço, dá um mancha. Como que o rabanete tem, ele fica, dá aparência no maço? Pode arrancar todo, se tiver algum mais pequeno ou muito pequeno, você nem corta. Tá. Tá bom. Tá vendo? Tá. Até uns 10 já estão um maço bom. Oi? Lá tem de tudo, né?
tinha chácara também, né? Mas tinha, tocava lá no Severino, né? Faz um monte de vontade de voltar pra lá. É? É. Mas logo, logo eu consigo. Eu queria arrumar um lugar lá perto de casa lá. Embaixo das torres lá. Mas, meu, tá uma burocracia, meu. E o cara da IPP não me responde mais que eu tô falando com ele. Porque eu mandei um e-mail pra falar com ele. O cara de Furnas já não deu certo. Porque ele falou que por aqui na região eles não têm terreno com as torres. Os terrenos que as torres deles passam, tudo tem dono. É. E agora esse daí daqui que eu quero, que é lá perto de casa, eu falei com o cara três vezes. O cara me demora um mês para responder o meu dinheiro. Dá uma raiva, mano. Eu não tenho o telefone do cara, não dá para ligar. Mas eu vou correr atrás disso daí. Mas e eu fui pra casa ontem, Marco, e meu pé ainda não tá 100%. Ah, mano. Você sabe que eu carregar uns carrinhos de areia lá, parece que fez chegar mais no lugar, hoje eu tô trabalhando mais tranquilo. Olha! Eu acho que... Eu achei que ia ser ruim pra mim, mas parece que foi bom. Deu uma sentada então. É, tô mancando um pouquinho, mas eu tô bem melhor. Ah, mas se você deixar perdoar, você consegue tirar a semente. Eu nunca vi rabanete pendoar, viu? Ah, não? Não, você já viu? Não, mas o Nezão falou que tirou uma vez semente do rabanete. É? É, nunca vi. Não. O Nezão falou isso? O Nezão falou hoje. Ele falou que uma vez também tirou de cenoura, mas de cenoura não vingou. Ele plantou no nascimento, o rabanete nasceu. A cenoura, ela tem uma técnica para tirar semente. Ah, tem? Tem. Ela tem uma técnica. A cenoura, quando você está colhendo a cenoura, que ela já está madura, já para colher no ponto, assim, de você colher assim, vender assim por caixa, por massa, aí você pega e escolhe com a cenoura que está bem bonita e mede mais ou menos assim uns quatro dedos assim por lá de cima do ponteiro dela e corta a folha. E aduba bem a terra e planta ela de novo. Ah, e replanta ela. É, planta ela na terra. Aí você planta assim um espaço assim longe e faz tipo assim um envaramento assim, para tomate e conforme ela vai crescendo, você vai amarrando ela para aqueles galhos, aqueles cachos não caírem no chão. Ela já vai crescendo, já formando a flor. É, formando a florzinha. É. Lá. Porque lá o pessoal ficou meio feinho, aí você põe ele mais longe. Segura nem que eu pego mais pra ponta da folha, mas deixa eu mais na clareadinha. Tá. Aqui, eu vou fazer uma terra pro rabanete, eu não preciso de tombar fundo, porque o rabanete é pequeno. Ele não desce pra baixo, ele fica mais em cima. Mas se é uma cenoura que vai afundando, tem que afofar bem. É. Passa por lá de cá que você vai estar sendo filmado. É? É. Tá bom. Aí, tudo bom, Suzé? Fotografia? É. Pode vir até aqui. Você vai aparecer na foto? É, tá fazendo uma filmagem. Precisando tirar o rabanete. Fazendo uma filmagem. Espera só uns 10 minutinhos, que eu vou amarrar dois aqui pro Tonho também. Tá. Eu já deixo a água junto. Tá bom? Tá bom. Esse carrinho é que seu Ailton não ajeitou direitinho mesmo.
Mas eu tenho uma foto dele aqui com os carrinhos que eu vou mostrar para vocês aí, que cabe quantos rabanetes no carrinho, senhor? Ah, eu, aquele outro lá eu ponhei 8 dúzias. 8 dúzias? 8 dúzias. Foi mesmo. Aqui deve ter mais ou menos, virando umas 3, 4 por aí. Tá certo. É. Vamos dar uma lavada lá, senhor? Vamos descer para lavar. Vamos lá. É amarrando e recebendo. É. Aqui é suado, meu filho. Aqui é suado, aqui é suado. Nada, nada bem fácil não. A gente levanta 4 horas da manhã. Nós falamos. Marcado na TV Diário, o homem do dinheiro. É. Ô, senhor José, obrigado. Eu sempre é assim, passei direto. Vim lá do campo, passei direto. É a pressa, meu senhor José. É a pressa, rapaz. Jogar água, você vai ver como fica bonito. Fica bonito, o rabanete é. Ó, está um pouquinho limpo já. É, esse aí ela jogou um pouquinho de água. Delícia, né, o rabanete? É gostoso. Você tem que agregar um monte de coisa, a coisa não encaixa não.
que a mulher tem que ficar em casa. Mas olha a minha esposa aqui, ó. Tá, levanta 5 horas da manhã comigo, tá aqui até meio-dia, nós aqui colhendo e fazendo de tudo na chácara. Tá certo, senhor. Porque... companheira de trabalho. Na verdade, a união faz a força. A união faz a força. E quando a mulher ajuda, é bem mais fácil você conquistar alguma coisa, né? É. Né? E não só assim a ajuda física, né? Mas o companheirismo, né? É. O tá ali lado a lado, na alegria, na tristeza. Ela me acompanha em tudo. Se vai no médico, ela tá junto, né? Tá o tempo todo junto. Tá certo, senhor. Seu Ailton, depois de lavado, o senhor mergulha na água e tá pronto pro cliente levar. Eu mergulho na água porque você lava as batatas dele, fica vermelhinha, fica bonito, mas uhum. Fica terra na folha, né? Tá certo. E a terra, se você não passa na água, ela pode esquentar e melar a folha. Ah, boa, sabe? Hoje eu tenho uma injeção de hormônio na bicha. Bem ajeitadinho, né, Sérgio? Ele fica bonito, né? Bonito mesmo. Aí, senhor, essa é a parte que eu começo o vídeo nosso. Tá?